como ser solidário nesse momento de pandemia? Sim, a solidariedade é o ato de ajudar o próximo, ser solidário, querer contribuir de forma genuína. Bom, existem várias maneiras de fazer isso. Uma é ir se colocar em ação, ir até o outro e ajudar a quem precisa. Aí eu sugiro que você se junte a alguma instituição ou grupo de amigos para fazer distribuição de alimentos, kits de higiene, ajudar com informações bancárias. Para isso, é preciso estar seguro, usar máscaras, levar álcool em gel e se cuidar bastante. Mas você também pode ser solidário sem sair de casa. Você pode realizar doações para diversas instituições que, nesse momento, estão realizando um trabalho lindo em prol da nossa população. Por exemplo, o IAUP, que é o Instituto de Apoio à Universidade de Pernambuco, que está recebendo doações para compra de EPIs para os nossos médicos, enfermeiros, técnicos de enfermagem, profissionais da saúde. Outras instituições, como a Encena Arte Cidadania, aqui no Recife, que faz distribuição de alimentos para as famílias no bairro dos Coelhos. Ou a Casa dos Pobres, em Caruaru, que atende a idosos. Outra forma de ser solidário, se você não pode fazer uma doação diretamente, é divulgando essas ações. Além dessas que eu já falei, existem várias outras. Faça uma busca na internet, veja as instituições da sua cidade que você conhece e utilize as suas redes sociais para ser solidário. Vamos divulgar e agregar cada vez mais gente a essas causas tão nobres. Contamos com vocês. Ah, se for sair, use máscara, se cuide. Até mais.